Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. À esquerda. Recalculando a rota. Recalculando. Virem à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Virem à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos.